ser íntegro em saúde e ter acesso aos espaços e serviços vai para muito além de passagens de ônibus e atendimento em espaços de saúde. Nós estamos falando de uma cidade pensada e arquitetada para todos. Um idoso também tem direitos a se locomover e se locomover com segurança. Por isso, nós falaremos agora das calçadas da nossa cidade, Niterói, e de como elas são perigosas para essa faixa etária. Essas falhas podem não ser um problema para mim ou para você, mas para idosos pode ser o fim de uma vida ou o fim de uma limitação física. A questão, ao mesmo tempo, é simples e complexa. As disposições da cidade podem restringir ou potencializar o acesso a direitos assegurados por lei. Então, uma calçada pode fazer muita diferença na vida de uma pessoa idosa. Trilhamos o caminho do Canto do Rio até a Faculdade de Direito da Universidade Federal Fluminense. Nesse caminho, encontramos várias falhas nas calçadas, entre elas, problemas com raízes, calçadas com ondulações, problemas de desníveis, rampas em locais inapropriados, buracos, problemas com entulhos, calçadas totalmente deterioradas, entre outros. A Lei Municipal número 2624/2008 diz no seu artigo 93 que compete obrigatoriamente ao proprietário do imóvel ou ao seu ocupante a execução e conservação de passeios, muros, cercas e muralhas de sustentação. No seu parágrafo 2º, diz que os passeios serão executados de acordo com especificações técnicas fornecidas pelo setor competente da administração municipal. No parágrafo 6º, diz que os responsáveis pelos terrenos enquadrados no caput deste artigo, que possuírem passeios deteriorados sem adequada manutenção, serão intimados no prazo máximo de 30 dias a executar os serviços determinados. E no parágrafo 7º, diz que ficará a cargo da administração municipal a reconstrução ou conserto de passeios ou muros afetados por alterações do nivelamento e do meio-fio por estragos ocasionados pela arborização dos logradouros públicos. O jornal Gazeta do Povo, do Estado do Paraná, publicou uma reportagem que trouxe vários casos em que idosos processaram o poder público municipal pelas suas quedas nas calçadas da cidade de Curitiba. O poder público, em defesa, levantou a lei municipal da cidade, em que determina que a manutenção das calçadas é dever dos donos dos imóveis. Entretanto, os advogados que estavam ao lado da causa desses idosos argumentaram que a fiscalização é dever do poder público municipal. Dessa forma, decidimos fazer entrevistas com os idosos moradores da região para saber melhor a realidade enfrentada e vivida por eles aqui nas ruas de Niterói. O que o senhor acha das calçadas aqui de Niterói? Já foram bem piores, tanto que agora ainda tem muitas calçadas irregulares, muitos buracos, muita coisa a se fazer. E acaba se tornando armadilha perigosa para alguns idosos, né? Se eles fazem um recapeamento bem fininho, não adianta. Ali, do lado de lá, eles fizeram ali, mas já está todo rachando, arrebentando tudinho. Exatamente. Então, aqui está terrível. Eu espero que isso aí melhore, né? Que vocês consigam fazer um bom trabalho nisso aí. Não há manutenção. Eu já caí perto de um prédio e um rapaz que passava na rua de carro, gentilmente, saiu do carro, me amparou e depois o prédio tapou o buraco. Caindo nessas calçadas? Já vi alguém que viu a senhora ali, viu, mas lá na esquina também outra pessoa caindo. Está muito ruim, não está bom não.
Tem que melhorar mais. É, foram algumas vezes que eu vi, porque eu trabalho na rua, vejo sempre, né? Mas uma das vezes que eu gravo mais foi uma senhora já meio obesa, né? Gordinha. Ela se desequilibrou, caiu e as pessoas tiveram que ajudá-la a se levantar, porque o tombo foi forte. O senhor indicaria algum familiar seu idoso a andar nessas calçadas aqui? Não, inclusive tem uma irmã que ela está meio adoentada, coitada, ela sai aí quase que tropeça toda hora aí. Ela não pode sair mais de casa sozinha, tem que sair com alguém acompanhado. Eles têm que ir e vir, né? Como é que vai fazer? Vai ficar, vai ter que andar, tem que caminhar, fazer o quê? Tem que correr o risco. Então não aconselho ninguém sair sozinho, não, principalmente pessoa idosa, né? A gente paga IPTU e tudo mais, né? Tem que ter manutenção das calçadas. O povo precisa disso. Já levei muito tombo, tenho toda machucada, tenho manchas nas pernas e na coluna, né? E foi aqui na rua mesmo. Faço fisioterapia, acupuntura. Tem que ter manutenção das calçadas. O povo precisa disso.